E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá sensacional porque é a volta dos invasores, tá galera? Eu tinha parado, mas eu resolvi trazer de volta aí pra vocês. E com isso eu vou estar fazendo a parada na minha base aqui, mas antes de eu fazer a parada na base, eu gostaria de contar com isso aqui de vocês, ó. Like, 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 arrebenta no like aí galera. Muito obrigado, vocês estão ajudando demais o canal. Desculpa por não estar conseguindo responder as mensagens de vocês, tá galera? Tá muito corrido pro Tuba, tá galera? Eu espero que vocês entendam, beleza? Mas vamos que vamos, vamos ao que interessa. Vamos lá, deixa eu pegar meu controle aqui. Vamos ver o que os invasores têm pra gente aí, galera. Vamos ver aí. Tem bastante coisa aqui, ó. Tarefa básica de iniciante. Bom, eu faço isso com os olhos fechados. Passe o rodo no zumbi do segundo andar da casa alfa. Isso é mole pra gente, tá, galera? Isso é mole pra gente, beleza? O que pode ser pior que zumbis? Zumbi tóxico, vá. Quer dar uma olhada? Mate 15 aberrações tóxicas. Ih, vamos com tudo na floresta nível 2. Aí a gente mata eles mole na 3. Na 3 a gente mata mole. Vamos ver aqui, ó, galera. Veja bem. Nosso negócio não é lá, mas é seguro. Faça 20 kits de primeiros socorros para evitar problema, pá. Beleza, show. Nunca se sabe o que pode... use a bancada de... vai fazer 20 placas de ferro, também é mole, tá, galera? Esse daqui é mais complicado, tá, galera? Porque a gente tem que matar bastante coisa lá no piso... no terceiro piso, com aquele alarme acionado lá. O modo hardcore, cara. Dizem que é uma aberração cega na... algum sobrevivente eu encontrou. Você consegue matá-lo, beleza. A gente consegue matar ele, mas vai ser uma parada meio complicada, que a gente tem que gastar um pouquinho mais de arma, tá, galera? E um tempão que eu não faço isso e não sei nem como é que é mais, tá, galera? Mas deixa no comentário vocês aí que estão acostumados a fazer as paradas aí. Ajuda o Tuba aí, valeu, galera? Ajuda o Tuba que a gente vai conseguir fazer as paradas aqui, tá? Isso aqui é mole, isso aqui também é mole. Eu vou nessa daqui primeiro, hein, galera. Eu vou nessa daqui primeiro. Vou matar os 15 lá primeiro, beleza? Mas antes, galera. Ih, tem recusar, tem pular. Dá até pra pular a parada aqui se eu quiser, tá, galera? Ah, tem as paradas aqui, ó, galera. Beleza, show. Ah, gasta muito ouro, né, galera? Gasta muito ouro. Vamos lá, vamos lá. O que a gente tem que fazer aqui, ó? Recusar, pular. Beleza, nossa tarefa é essa daí. Vamos matar as berrações lá, galera. Vamos ver o que esse cara tem pra gente aqui, ó. Beleza, curta distância. 100, passa a parada aqui, não tá adiantando de nada, galera. Não tá adiantando de nada. O que que eu vou fazer aqui, ó? Tô aqui, galera, ó. Olha o que que eu vou fazer aqui pra vocês aqui, galera. O que que eu tô pensando aqui, galera? Eu tô pensando em quebrar essa área aqui. Quer ver, ó? Deixa eu andar aqui. Eu tô pensando em quebrar essa área aqui pra poder deixar os baús. É o que eu vou fazer, tá, galera? Vou quebrar essa área aqui e vou deixar os baús aqui, beleza? Vamos lá. Vamos quebrar aqui, ó, show. Vou deixar um baú pro lado de fora aqui pros palhaços pegar as paradas aqui, né? De boa, tranquilo. Beleza, beleza. Até aqui, beleza. Show, né, galera? Aí aqui, galera, eu vou começar a meter um labirinto aqui, ó, galera. Vou começar a meter um labirinto aqui, ó. Vou meter porta aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Porta. Vamos começar a fazer as paradas aqui, ó, galera, ó, ó. Vai começar a fazer labirinto aqui, Tuba. Tuba vai começar a fazer um labirinto aqui. Pô, fiz até uma porta errada aqui, ó, galera, ó. Beleza, show. Onde tiver aqui, a gente vai botar baú, galera. A gente vai botar baú pra dificultar pra eles aí, ó. Tá, galera, ó. Ó, beleza, show. Isso aí, ó. Vamos começar a fazer essas portas aí, quero ver. Aqui não, Tuba, aqui não. Vou começar a botar uns baú aqui nessas paradas aqui. Vai ser o labirinto, vai ser o labirinto. Quem não conhece a base do Tuba, galera, vai ver que vai ser carne de pescoço aqui. Beleza. Só porta, tá, galera? Só porta. Depois a gente equipa essa parada aí, tá, galera? Ó. Ah, filho. Vai ser osso pra eles, hein? Vai ser osso pra eles aí. Eu vou fazer um labirinto boladão. Até acabar nossa madeira aqui, tá, galera? Ó. Beleza, show. Show. Ih, moleque. Olha isso, galera. Vai ser carne de pescoço pra eles, tá, galera? Eu dei uma farmadinha antes aqui. Deixa no comentário o que vocês acharam aí, tá? Beleza. Show. Ó, vamos lá, vamos lá. Aqui também. Aqui dentro também, galera. Aqui também, ó. Vamos fazer aqui também, ó. Esses corredorzinhos que tem aqui, ó. Beleza, show. Isso, isso aí, ó, galera. Aqui. Rapaz, aqui eu não sei se a gente... vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer outra aqui, ó. Nossa casa vai ser a casa do labirinto, galera. A casa do labirinto aqui vai ser carne de pescoço. Eu quero ver
eles passarem por isso aqui, galera. Eu quero ver. Quero ver mesmo. Vamos botar aqui, galera. Vamos botar aqui a parada aqui. Aqui não. Aqui não. Aqui não. Vamos ver quanto de madeira a gente tem aqui ainda. 17 madeiras. Beleza. Tem umas paradinhas aqui. Beleza. Show de bola. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, galera. Ó. Joga essa sucata pra lá. Joga esse pano pra lá. Beleza. Essa parada que a gente vai jogar lá na coisa lá. Tá maneiro. Beleza. Show. Joga isso pra cá. Isso aqui é o quê? Um, dois fios, galera. Essas paradas eu não quero, não. Essas paradas aqui. Vamos pegar essa calça aqui, galera. Vamos botar essa... esse fio pra lá. Beleza, show de bola. Vamos lá, vamos matar os zumbi, galera. Vamos matar os zumbi, que é o mais importante no momento agora. É matar esse zumbi aí, boladão aí, tá, galera? Tamo com o facão aqui. Nós tamo com o facão. É, tem que ver com qual arma que a gente vai usar. Não vou lá dentro agora, não, galera. Vamos ver aí, ó. A gente tem umas armas boladonas aí. Tem aquele de prego ali, beleza. Ó, tem um racha-cuca aqui. Vamos pegar um racha-cuca aqui, galera. Vamos pegar um racha-cuca aqui. E vamos invadir aqui, pegar nossa moto aqui, galera. Nossa moto, vou botar um baú ali, tá, galera? Nossa moto tá do outro lado lá. Vamos pegar aquele zumbi lá. Deixa eu recusar aqui, uma ligação aqui, beleza. Vamos lá, vamos botar um dirigir aqui. Vamos que vamos, tá, galera? Vamos que vamos que... a parada aqui vai ser louca, vai ser insana. E vamos lá, galera, vamos lá. Pera aí. Vamos aonde, galera? Vamos na floresta nível 3 logo? Vamos na 3 logo, galera. Vamos na 3. Vamos fazer o seguinte. É, vamos botar logo um correio aqui na 3 aqui. Vamos ver como é que tá aqui o nosso racha-cuca aqui. Joga ele pra cá, beleza, show de bola. Já vamos na 3 aqui, que a gente precisa completar nossas missões aqui, né, galera? Quero ver aí como é que funciona. Deixa aí no comentário quem já tá boladão aí. Eu sei que tem gente pra cá. Nem vi nosso nível de reputação lá, tá, galera? Nem vi nosso nível de reputação. Eu quero matar esses cuspidores aí boladão, galera. Vamos lá. Vamos lá. Pera aí, ó. Show. Sempre pela beiradinha, né, galera? Que eles vão vir aqui. Dá duas voltas olímpicas, a gente pega e parte pra outra, tá? Volta, vai pra pedreira. Nível 3, vamos pra 2. E aí, onde for, tem que matar 15, hein, galera? Tem que matar 15 aqui pra gente completar. Tinha que ter a parada da missão aqui, né, galera? A gente apertava aqui, ó. Aí vinha a parada da missão aqui. Beleza, show. Já era. Um já foi de ralo. Vamos lá, vamos lá. Nosso objetivo aqui é matar eles, tá, galera? Pelo menos essa... vê logo dois de uma vez, galera. Vê logo dois de uma vez. Beleza, show. Beleza, show. Mata logo ali, ó. Já era. Já capotou. Show. Já era, galera. Já era. Porra, tem que comer uma parada aqui, galera. Tem que comer uma parada aqui. Show. Isso. Quase que não dá tempo. Vamos lá, vamos lá. O objetivo aqui é matar eles, tá, galera? Nada mais do que matar os... matamos três já, né? Mas matar esses safados que fica cuspindo aí, esses veneno na gente, tá, galera? Vamos lá. Veio outro aí, ó. Já era. Já era, veio o gordão. O gordão vai ter que espancar ele, né, galera? Beleza, show, show de bola. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sapeca aí, ó. Ah, moleque. Arrancamos com o curuco dele aí. Não quero nem pegar esses itens bobão desses puto. Caraca, veio outro gordão, galera. Veio outro gordão. E ela veio cuspidor, galera. Ô, mete o pé, tuba. Ah, tuba. Pega ele aí, ó. Show, show. Já era, isso. Agora a gente vai no gordão lá. Rapaz, nossa roupa tá indo pro Beleléu, hein? Ih, moleque! Já é, caraca, moleque! Aí, tá carne de pescoço mesmo esse jogo aqui, hein, galera? Esse jogo tá carne de pescoço. Vamos lá, vamos pegar esses itens, ó, cartão D. Pega aí, ó. Pega aí esses pano aí, galera. Esse pano aqui é bom, galera. Esse pano aqui é bom. Ajuda demais a gente fazendo essas paradas lá, tá, galera? Eu tenho que fazer aquele kit médico lá também. Ah, já era, só aperta ele. Ah, sujou a gente, tá, galera? Sujou a gente. Beleza, show. Moleque. Ficamos sem a parte de baixo aí. Beleza, vamos lá. Vamos comer aí pra ficar com 98 de vida aí, galera. Nossa arma tá fedendo a peixe aqui, nossa arma aqui, hein, galera, ó. Beleza, show. Será que vai cuspir na gente? Acho que não, hein, galera. Caraca, já matamos um montão, hein, galera. Já matamos um montão, beleza, show de bola. Vamos beber uma água aqui, galera. Vamos beber uma água aqui.
Show. Aí é covardia, né? Espero só eu beber a água aqui. Veio dois aqui, pistolas. Vamos meter o pé aqui, o cara veio com pistola, malandro. Que é isso? Não ia dar o sem arma, cara? Não ia dar, não. Rapaz, tá aqui, ó. Vamos na caixa de ajuda aqui, tá, galera? Mas já matamos bastante verdinho ali, beleza? Vamos correr lá na caixa de ajuda lá, que a gente não pode deixar passar nada, tá? Ah, Tula, como é que tu consegue dar arma? É isso aí, galera, jogando. Invadindo o bunker, abrindo os caixotes, indo no vendedor, entendeu? Vendedor de caixote do bunker, galera, é só arma full, cara. É só arma full. Coloca essa parada aqui nela aqui. Beleza. Vamos pegar essa ataduzinha aqui. Show de bola. Entendeu? Esse que é o grande detalhe aí. É só arma full que você consegue quando você... quando você invade o bunker, vai no vendedor, entendeu? Essa é a grande estratégia, tá? Pra conseguir armas dessa parada aí, beleza? Tamo sem roupa, fedendo pra caramba, galera. Acho que eu vou ter que meter o racha-cuca aqui, que a gente aqui não tem miséria de arma não, tá, galera? A gente não tem miséria de arma não. Beleza, show. Vamos dar uma só nele, ó. Já era. Parte ele pra lá. Show, show de bola. Não tem jeito. Aqui, esse daqui é o... caraca, deu estrelinha e tudo, galera. Beleza, show. Aqui costuma vir o verdinho, né, galera, ó. Isso, veio o verdinho aqui. Beleza, capota ele. Vamos pegar aqui, galera, vamos pegar aqui. Show, paninho aí pra gente aí. Pega aí, ó. Show, corda. Vamos lá, vamos chamar logo esse gorducho aí, galera. Ele tira 7 só da gente, que a gente ainda tá com bota. Beleza, show. Mais 2 a gente detona ele. Rapaz, tô conseguindo sair bonito aí, ó. Não vai levantar, não vai levantar. Cartão B aí, ó, galera, pra quem queria cartão B. Beleza, show. Abre aí a parada aí. E vamos ver o que a gente consegue aí, tá, galera? Vamos ver o que a gente consegue aí. Que a gente vai ter que fazer umas trocas aqui, né? Porque estamos com o inventário cheio ali. Qualquer coisa eu boto na moto. Entendeu? Olha isso, ó. Topzera, beleza, show. Joga esse pano pra lá. Joga essa parada pra lá. Pega o fio. Pega essa parada aqui que é boa, né? Opa, calça dá pra gente botar essa calça aqui. Vamos equipar com a calça. Joga essa parada pra lá. Madeira, pá, pendrive. Fita eu não quero, tem bastante fita, tem um baú cheio de fitas. Beleza, galera, beleza. Vamos pra nossa moto aqui, a gente... dá pra pegar tudo, né, galera? Dá pra pegar tudo, a perninha dela tá arcada, não tá, galera? Olha lá. Tá arcada a perna da menina lá, hein, galera. Vamos lá, joga essa parada pra cá, beleza. Joga o racha-cuca pra cá, racha-cuca não, coisa. Joga o pendrive, joga a fiação aqui. Beleza, galera, beleza, vamos pegar tudo que tem direito lá, galera. Vamos deixar nada. Porque vocês já viram, né? Tem espaço, a gente pega. Beleza, show. Pegamos tudo, show de bola, galera. Ih, rapaz, vem um lobo mal aí, galera. Toma, pega a roupa dele aí. Não dá pra pegar ali, pô, até me arrepiei aqui. Ele veio um susto ali, galera. Galera, espero que tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui.